Attends, c'est Sophia qui fait les pancakes, c'est tellement facile. Elle a mis 4 doses de protein pancake de Biotech USA. Et là, elle est en train d'ajouter l'eau. 50 ml d'eau à chaque dose. C'est tellement facile. Et on fait la dernière. Regardez, je vais vous montrer tout ce qu'on a fait avec 4 doses. Celle-là, celle-là. Et la petite dernière. Vocês e me deu um surto assim, tô a fim de falar. Porque a maioria do povo não vai entender, né? Mas os que entendem, entenderão. Eu não aguento mais falar francês no meu Instagram. Eu não aguento mais interagir com o francês, criar conteúdo pro público francês. E faz muito tempo que eu não aguento mais. Faz muito tempo que eu me forço, que eu forço a criar conteúdo, que eu forço a falar, que eu forço a interagir, que eu forço a mostrar a minha vida. Eu não sei explicar, mas nunca tive vontade de ter público francês, mas só que aconteceu, né? Com as televisões que eu fiz, os realities que eu fiz na França, ganhei seguidores graças aos programas que eu fiz. Nunca fiz no Brasil, então não tem como ter no Brasil. Mas eu queria mudar, eu queria mudar, eu queria falar com o brasileiro, interagir com o brasileiro. Não é nem de longe, nem de perto a mesma realidade que a nossa. Não, não, não viveram, não cresceram com as mesmas dificuldades que a gente, não enfrentaram as mesmas coisas que a gente. Os valores não são os mesmos, cultura não tem nada a ver. Então, assim, eu passo a minha vida falando, conversando, mostrando a minha vida, não, passo a minha vida. Desde 2016, já fazem 5 anos que eu interajo, que eu crio para pessoas que não me. Pra pessoas que, com quem eu não me identifico, entendeu? Então, assim, é como se eu me forçasse a fazer um trabalho que é incrível. É por isso também que eu não consigo crescer. Em 5 anos, eu não cresci nas redes sociais, porque eu não faço isso com gosto, eu não faço o que eu quero fazer. Então. Eu faço assim o que eu acho que eles vão gostar, o que eu acho que é adaptado para eles, mas não faço o que eu realmente tenho vontade de fazer, como eu gostaria de fazer, do meu jeito, entendeu? Então, assim, foi um surto, assim, deu vontade de eu falar o que tá engatado aqui há muitos anos. Eu sei que eu tenho muito potencial, eu sei que eu poderia explodir no Instagram, que eu poderia explodir num canal YouTube, mas ter que começar do zero, sabe? É muito difícil. Somente hoje em dia tem tanta blogueira, tanta influenciadora, tanta gente, tanto conteúdo bacana. É muito difícil começar do zero e não poder aproveitar, né, o Instagram que eu já tenho. Muito complicado fazer essa transição de um país para outro. Sou conhecida na França, não sou conhecida no Brasil. Como é que faz essa mudança? Entendeu? Muito complicado, mas eu sei que eu tenho potencial, mas não tenho vontade de fazer, entendeu? Sei lá, talvez eu vou até pagar isso aqui. Mas de vontade de falar, desabafar. Não aguento mais, gente. Quero falar com vocês, mostrar minha vida pra vocês.